Duvido você desenhar um boneco palito. Ok, essa é no mínimo inesperada. Mas eu juro que vou tentar fazer algo diferente em cima dessa ideia. Eu podia ir pelo caminho mais fácil, fazer um vídeo engraçadinho e terminar só com um boneco palito tradicional mesmo, desses que todo mundo já rabiscou alguma vez na vida. Mas, já que a ideia aqui é sempre tentar criar algo diferente, eu tentei dar uma incrementada. Coloquei uns acessórios, roupa, cenário... Agora só falta decidir um nome pra ele. Mas isso eu vou deixar pra vocês. Comenta aí uma ideia de nome pro nosso boneco palito. Não esquece de me seguir para muito mais conteúdo de arte. Valeu e até a próxima!